Olá, seja bem-vindo ao canal da Cigana Isolda. Tudo bem com você, pisciano e pisciana de luz e em evolução? Para quem está chegando aqui agora, meu nome é Marisa, né? Minha proposta nesse canal é levar conhecimento, levar paz, inspiração e uma transformação no seu modo de viver, de encarar situações difíceis do cotidiano. Como todos sabem, todos os meses eu apresentei um signo com a sua data de aniversário, com dicas para o seu ano correr melhor. Claro que são energias para várias pessoas que nasceram, né, com essa egrégora ou têm esse signo na sua lua, no seu ascendente, descendente, em alguma casa zodiacal. Então fique até o final, eu vou falar mais ou menos de características, né, de como será o seu 2022, o que esperar. Mas se você achar que alguma coisa te deu dúvida, ficou aí algo no ar, procure alguém de sua confiança, faça um mapa astral, nós também fazemos e é um preço bem acessível, tá? Cobro R$ 60 por um mapa astral, eu acho que muita gente pode pagar. Porque é um direcionamento para a sua vida toda, pontos a corrigir, pontos fortes, pontos fracos. Vale a pena ter o seu próprio mapa, certo? Bem, hoje, olha, fui ontem comprar flor para homenagear o aniversário de vocês e me encantei com esta linda hortênsia. Espero que vocês gostem. Nunca tinha comprado uma hortênsia como homenagem, achei essa maravilhosa, né? Comprei e trouxe aqui para homenagear e presentear você, pisciano e pisciana de luz. Bem, não vou abrir cartas, eu ainda vou fazer um jogo de oráculos, né, para o aniversário de vocês, mas hoje nós vamos falar do seu signo zodiacal, que é Peixes. E hoje, quando eu pensei, né, em gravar esse vídeo e fazer as minhas anotações, que eu costumo fazer aqui na própria tela do notebook, então algumas vezes vocês vão ver que eu tô lá olhando meu fichamento, né? Professor é assim, faz fichamento e vai falando. E lembrei do meu filho, meu último filho, ele é pisciano. Então, quando ele era pequenino, eu sempre fui assim, ligada nas coisas do astral. E ele dizia assim: mamãe, você já viu meu horóscopo de como que era? Peixiano? Aí eu falei: peixiano, filho, é pisciano. Não, mamãe, eu falo português, eu falo peixiano. E eu comecei a rir. Mas ele tinha mesmo essas tiradas, sabe? Às vezes ele dizia assim: hoje eu vou fazer uma galinhada. Um dia ele olhou para mim, logo que ele aprendeu a ler no mercado, ele viu comprando frango. Ele falou assim: mamãe, é galinha ou é frango? Eu falei: não, esse é frango. Galinha é aquela que a gente mata na roça, galinha caipira. Aí chegou um dia lá, falei: hoje a comida é galinhada. Ele falou: com aquilo que você comprou no mercado? Eu falei: é. Ele disse: então não é galinhada? É uma frangalhada, mãe, porque você está fazendo com frango. Então vejam que o pisciano ele já nasce questionador. E ele tem uma inteligência muito além da sua idade. É um velhinho num corpo de criança, né? Mas são assim, crianças muito que a gente tem que ter muito cuidado com o que se diz e o que responde, porque eles vão pensar e dali a pouco eles voltam. Mas por quê? Ele tem muito mais porquês do que outras crianças, sabe? E esse ano de 2022, para vocês, tão agitadinhos mentalmente, ele vai ser pautado por muita abundância. Eu amei fazer essa busca, sabe, para o signo de Peixes. Eu vejo amor, eu vejo prosperidade. É manter os pés no chão, fazer planejamento e não se deixar levar por nenhuma promessa milagrosa de vida fácil, não, viu? E nem de amor eterno. Mas se vocês souberem, né, como administrar esse portal de sorte que está vindo aí na vida de vocês, eu vejo muita coisa boa, muita mesmo. Então, meus amores, vamos tomar cuidado com ilusões, sabe? Tanto aquelas que os outros vendem para você, gente que vai tentar te influenciar, te desviar do seu propósito de vida, ou te oferecer algo que você vê que quando a esmola é muita, o santo deve desconfiar, né? Então, as relações em geral, seja profissional, de estudo, de amor, de amizade, vai estar tá assim, blim, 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 blim,
foco aí na sua vida, tá, pisciano e pisciana? Então é preciso que você mantenha a cumplicidade, o equilíbrio, dar e receber para viver um ano assim, zen, né? E encontrar a parceria certa, as pessoas com quem você convive, sabe? Ver que aquilo vai prosperar, então enfia o pé, vai em frente, mantém o foco. É um ano para vocês empreenderem, é o ano do empreendedor, é um ano para casar, é um ano para crescer a família, é um ano que tudo que você plantar, você vai colher nos próximos 12 anos aí assim, ó, surfando na onda. Então, assim, veja um período de fertilidade de ideias, coisas que crescem, que vão dar frutos, sabe? Ótimas parcerias. Vocês vão ter um ano que toda aquela maré de azar que vocês viveram, ó, hasta la vista, baby, não te conheço mais. Mantenha sua autoestima, se cuide, se embeleze, se perfume, sabe? Se eleve espiritualmente, não se sinta atraído por ninguém. Aumente seu autoconhecimento, principalmente contratos e negociações que envolvam, ó, dinheiro. Eita! Que tá chovendo cifrão na vida do pisciano. Então, a partir do seu aniversário agora, 2022, meu amigo, minha amiga, prepare-se para, ó, sorrir de orelha a orelha, né? Rapaz, a coisa tá muito boa para vocês. Agora é importante para aqueles piscianos que ainda estão naquela negação, naquele vitimismo, eu não posso, eu não consigo, minha vida não anda, tá uma M, não se fala palavrão, como eu disse no vídeo passado, né? Então pare com isso. Abra sua mente, deixe o seu terceiro olho se conectar com o universo, com seres de luz e seja ousado. Aceite desafios, aceite novos empregos, aceite novas propostas, desde que elas sejam coerentes. Nada assim megalomaníaco, nada estratosférico, porque daí você sabe que é problema, é roça, né? Afinal, Júpiter veio agora para dar um. Não é um empurrão, é uma explosão na sua vida. Vai com os dois pés e com as duas mãos que a coisa vai ficar. Quais os alertas que eu trago para você? Primeira coisa. Pisciano, ele é muito romantizado, ele idealiza as coisas na cabeça. Calma, respira, tá? Ordene seus pensamentos, coloque no papel, faça uma listinha. Eu sou capricorniano, sou a rainha das listas, tá? Pondere as possibilidades do que você espera de outras pessoas, mas pondere com o pé no chão, não com a cabeça na lua, tá? Não idealize uma situação, uma pessoa, um projeto. Faça ele como tem que ser. Coloque as coisas nos seus devidos lugares, pulso firme, cumpra prazos e cumpra prazos. Primeira coisa, ser pontual. Seja leve diante das dificuldades que vierem. Por quê? Gente, todos nós temos um propósito de vida. A gente não veio aqui a passeio nessa terra. Quando a gente ganha a oportunidade de reencarnar, de assumir um corpo aqui, a gente vem para ser feliz, como eu sempre digo. Mas nós também temos que passar nossas pedreiras, tropeçar, cair, ralar o joelho, ralar o cotovelo, quebrar a cara, porque é assim que a gente aprende. E não é diferente com você, pisciano. Então aprenda com a vida, tudo que você viveu aí para trás de 2022. Olha, que seja um aprendizado, que ande leve no seu peito, jamais acorrentando seus pés. Agradeça tudo que você me deu e diga: Senhor, eu aprendi a lição, não farei mais as mesmas coisas, né? E eu quero a oportunidade de seguir em frente. Esse é o seu mantra. Eu quero a oportunidade de seguir em frente, porque o universo ouve. O universo te devolve. Para quem não assistiu meu vídeo anterior, assista como ser feliz nessa vida, como ser próspero, e você vai entender o que eu estou dizendo. Esteja aberto, tá, a todas as ideias que chegarem até você, mesmo as mais malucas, e passe no filtro, no crivo da razão. Coloque no papel, vê se ela é plausível.
Aproveite esse impulso criador que está se manifestando nesse ano de Mercúrio, um ano rápido, um ano que faz acontecer. E você tem muita capacidade de se relacionar. Você é rodeado de amigos, você encanta todos aqueles que estão à sua volta. Assim como você tem capacidade de diálogo, de mediar situações, de ver os dois lados da moeda. Porque o pisciano é uma pessoa muito justa quando ele está em equilíbrio, sabe? Então, gente, vamos nos motivar. Não vamos desistir. Esse ano você está como se você tivesse ganhado um pé de coelho. Você está com muita sorte. Agora tome cuidado, porque pessoas invejosas e falsas vão aparecer. Você sabe quando o sucesso vem? Ele vem acompanhado, infelizmente, dessas almas cebosas que ainda habitam o nosso orbe, né? Mas você vai agora prestar mais atenção. Sua família, pisciano, vai ser seu ponto de apoio e também um ponto de preocupação. Então, priorize. Não fique apenas focado no trabalho, carreira, carreira, trabalho. É um ano de expansão. Mas a sua família também merece sua atenção, porque é as suas raízes, tá? E vão precisar da sua ajuda. A sua saúde está ótima, mas as emoções podem estar um pouco agitadas, né? Nada que a meditação, a prece e até um bom terapeuta, que graças ao Covid, hoje nós temos terapeutas que nos atendem online. Eu mesmo faço online, adoro. Super beijo ao doutor Estevam, que faz esse trabalho maravilhoso comigo. Então, assim, cuidado com os excessos também. Comer demais por ansiedade, beber demais, o povo de peixes tem uma tendência ao alcoolismo, vamos, ó, cortar, né? E vai valer muito a pena se você tiver algum tipo de exercício para que você tenha uma vida mais longa. Então, os piscianos que ficam aí sentados, né, sem fazer nada, vamos começar a mexer. Ai, eu não gosto de academia. Amigo, faça a caminhada, nem que seja à noite, tá? Porque 2022 é um ano de crescimento, oportunidades e amor batendo na sua porta, e não é batidinha, não, é tipo, pá, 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 abre, né? Desse jeito aí. Então, é um ano de desafios de saber abraçar oportunidades. Saber abraçar. E eu tenho certeza que depois dessa conversa que nós estamos tendo, o signo de peixes começa agora em 19 de fevereiro, vai até 20 de março. Então, logo após teu aniversário, que já está aí na porta, né? Grandes coisas podem acontecer. Eu vejo assim que aqueles que nasceram logo no primeiro, metade do segundo decanato, a coisa vai ser mais rápida ainda. E o que você semear agora, como eu falei, vai colher nos próximos 12 anos da sua vida. Já quem nasceu no final, lá no último decanato, eu vejo que você vai viver momentos tão importantes e significativos na tua vida. Você nem vai acreditar, é comigo, é, Pisciana, é contigo. E quem nasceu no meio, as mudanças serão mais suaves, mais tranquilas, porque a força de Júpiter, ela vai agir conforme os decanatos. E é claro, né, conforme o seu mapa astral também, tem uma série de fatores que envolvem nosso destino, inclusive a nossa data de nascimento. Para quem não sabe, eu faço a cabalá de nascimento, em que eu falo até as cores que te favorecem e as comidas. Muita gente não sabe que os caminhos são fechados. Procure ajuda. Então, é necessário também, com esse otimismo todo, que você não extrapole, tá? Para não ficar cego ou soberbo com coisas importantes. Como eu disse, a listinha de prioridades é essencial, tá? Para quem tá sozinho, eu vejo conhecendo alguém, tá? Agora em 2022. Mas se você tem um relacionamento, encerre o que não estava bacana de 2021 para começar integral com essa pessoa de 2022. Cuidado com ilusões, vai aparecer muita oportunidade de pular cerca, muita oportunidade vem triângulo, ó. Afaste para você não cortar esse ciclo de sorte, porque para quem não sabe viver em triângulo, acaba com a sua vida financeira. Pular cerca também, porque para quem está num relacionamento, a energia, gente, ela é yin e yang. Se
seu companheiro, com seu companheiro, sua companheira. Se você põe uma terceira pessoa no meio e entra a energia dessa pessoa no relacionamento de vocês, a primeira coisa que quebra é o lado financeiro. Aprende, tá? Isso eu já sabia de muito tempo, tá? E agora, fazendo alguns cursos, me atualizando, foi muito bem reforçada essa questão do yin yang, tá? Do casal. Duas pessoas, não três, não quatro, tá? Às vezes, agora no início, após o seu aniversário, pode ser que você não enxergue o que é prioridade. Calma. É como eu falei, respira, anota e até o final de março você já deve estar com a sua lista de prioridades do que deve ser feito, tá? Porque Júpiter é um planeta lento, grande e forte, e está abrindo as portas da expansão, do crescimento pessoal. E ele vem para elevar a tua energia, a tua autoestima. Então, o momento de você procurar assuntos espirituais, de você procurar cultivar teu relacionamento, de você estar bem com a sua família. Os piscianos são o signo da crença, da fé, mas deve tomar cuidado para não acreditar em tudo que te falam. Veja se é racional o que estão te dizendo. Porque às vezes vocês não medem as consequências e metem os pés pelas mãos. E aí, ai meu Deus, o que foi que eu fiz? Né? Já esse ano é um ano de você parar com isso. Vamos crescer, né, peixinhos e peixinhas. Nem tudo são flores. Júpiter pode trazer uma vontade de comer com exagero, de preguiça, dormir muito. Então, tenha limites, pegue leve, tá? Pode pintar pessoas interessadas em você ou alguém do passado querendo voltar. Então, assim, vamos lá. Preste atenção, né? Você tá num relacionamento, ó, ex é figurinha passada, já não serve mais no álbum, né? E gente te contactando nunca falta, porque o pisciano ele é muito encantador, ele tem uma empatia muito grande. Mas se você já está num compromisso, amigo, bye bye, né? De abril a maio, o que que eu posso dizer? Deixa eu olhar aqui meu fichamento, gente. Sim, de abril a maio, um período para você lançar projetos. Se você tem algum problema de saúde, é o momento certo para você se curar. Um ótimo ano para aprofundar sua relação com a família, para rever sua família se você mora longe, para se aprofundar em cursos e talvez você manifeste interesse numa nova área que você talvez diga assim: ah, eu vou nisso aqui porque é o que se tem para hoje, mas nunca é o que se tem para hoje, é o destino que coloca na sua vida uma nova área para você se aprofundar. Combata em si aquele sentimento de fugir do mundo, porque vocês são muito sensíveis, vocês choram, vocês veem as coisas como lente de aumento. Cuidado para aqueles que gostam de fugir usando drogas e bebidas. Não é um ano propício para isso. Por ser um ano muito espiritual, você pode se conectar a obsessores que podem fazer você se afundar no vício mesmo, tá? É muito importante para quem pode fazer um mapa astral, para conhecer mais a si mesmo, tá? Então, assim, eu trouxe aqui uma visão geral, tá, do signo de peixes, que pode não ser toda para você. E nós vamos ter muitos eclipses esse ano, inclusive Mercúrio ficando retrógrado 4 vezes durante o ano no seu signo, né? Bem preocupante, porque Mercúrio retrógrado ninguém merece, gente. Mercúrio retrógrado é o ó na vida da gente. Eu que digo, eu sou capricorniana. O ano passado, esse Mercúrio me atrasou tanto que, olha, se eu tivesse uma bomba, jogava nele, né? Vocês são pessoas que têm uma empatia, uma humildade, sabe? E muita intuição. Só que nem sempre vocês colocam essa intuição para funcionar. Vivem, né, com a cabeça no ar, no mundo da lua, sonhando, o peixinho sonha demais, né? Então, se você é uma pessoa que não tem o solar em peixe, mas tem várias vezes peixes em casas no seu mapa, você é muito sonhador. Então, essa coisa de vocês guardarem emoções não é muito bom, porque o pisciano ele guarda.
guarda mágoa, guarda raiva, isso te atrapalha, fecha seus caminhos, tá? Tem inclinação a amores platônicos, né? E desilusão amorosa com vocês mesmos, né? Porque vocês idealizam uma pessoa, conhece a pessoa e projeta um sonho de Cinderela, quando vê, né? Está vivendo com o xireque. É aquele susto. Ó, meu Deus, né? Então, assim, hoje, neste ano de 2022, nós já estamos em fevereiro, estou gravando hoje, dia 13 de fevereiro. Vocês têm Júpiter, que é o seu planeta regente, trazendo crescimento, felicidade, confiança, chamando, gritando para você, pisciano, pisciana, abra seu olhar para a espiritualidade. Mas aquela espiritualidade saudável, sabe? Sem dogma, sem cobrança. Porque ele vai te trazer um potencial muito grande, sabe? Muito grande. Cores que te favorecem esse ano, o verde e o violeta. Investe nessas cores 2022, que a coisa tem de andar, sabe? Tem de andar. Eu vou dizer para vocês, assim, no geral da minha experiência, por exemplo, uma pessoa que tem peixes tem o sol na casa 12. Lua em peixes, ascendente em peixes. Vamos supor que esse seja você. Rapaz, aqui eu revelo que a sua expressão, a forma como você fala, é o diferencial da sua vida. É o seu diferencial. Quem tem um ascendente em peixes tem postura simpática, compreensiva, uma pessoa disposta a ajudar o outro. Mas tem dificuldade em tomar decisões. Quando você tem uma lua em peixes, você vive tomado pelas emoções, coloca a emoção na frente da razão. Quando você tem Vênus em peixes, você enxerga outra pessoa como um príncipe, uma princesa, e aí quando acorda é um xireque, né? Quando você tem Marte em peixes, você busca o que quer, você conquista tudo o que quer. Quando você tem Júpiter em peixes, você tem oportunidades na vida, assim que você fala, eu não acredito que isso está acontecendo para mim. Quem tem Urano em peixes, tem caminhos surpreendentes, as coisas acontecem assim, ó, puf, se surpreende. Já quem tem Netuno em peixes, é uma pessoa que vive sendo enganada, chora, é iludida, tem que prestar muita atenção para enxergar a realidade. E o Plutão em peixes é aquele que busca o poder e a transformação em tudo que faz na vida. Então veja como é diferente as casas onde você tem peixes. É muito importante que você tenha autoconhecimento, que você tenha um mapa astral, que você possa saber quais são seus pontos fortes e seus pontos fracos. Bem, a minha missão é transformar positivamente a vida de vocês. Espero que vocês tenham gostado. Quero ver se ainda hoje eu gravo para vocês os oráculos. Mas na parte astrológica, aqui estão as dicas. Feliz 2022, que Deus, os seres de luz, aquilo que você crê, abençoe a tua vida. E que essa abundância entre mesmo com os dois pés e as duas mãos e essa sua cabeça iluminada. Que nós saibamos sempre agradecer. Gratidão, gratidão, gratidão. Super beijo no seu coração.